Olá pessoal, estou aqui nesse belíssimo sítio, acompanhada de duas moças muito elegantes. Olha que menina bonita. E ela tá querendo me abraçar, me beijar. Ele quer morder. Ela quer morder. Eu tô aqui com Lorena, uma moça muito... Olha, Olha dê a olá pena pro pessoal. Oi. Viu que coisa linda? Como é salve a natureza, né Lorena? Minha pena. Viva a natureza. Ó, Olha a vaquinha. as vaquinhas. Mu.